mais vai cheio de medo. Hã? Pois, e o problema é que ela está marcada e mais vai cheio de medo. Ah, já, mas ali da frente, vou estás à vontade. Estás à vontade, se és para uma curva, um gajo para se encher de ti. BUM! Só dizes o que acontece ao fogo. Não? És o que eu disse, és o que eu estou a ver. Não apareceu aquilo. Se calhar apareceu um a meio da frente. Não, é foda. Está lá embaixo ali em frente, não conheço. É, na traseira também ali aconteceu. Eu vi essa coladinha lá atrás. Olha essa puta da porra, ali lá entrou mesmo. Vês que é? Seu quarto e quinta. É? Ah, sei lá, é o que é. Eu vou-lhe campanhar.